bem-vindos ao mundo da Érica e hoje nós vamos ler mais uma história da Princesa da Floresta. Então, vamos começar a ler. Ok. A Princesa da Floresta. Muito tempo atrás, havia uma floresta que ficava sombria à noite. Durante o dia, a brilhante luz do sol iluminava a floresta e os animais eram felizes. No entanto, à noite, a lua pálida não conseguia refletir suas luzes através das árvores sombrias. Os animais ficavam com medo das noites escuras e esperavam pela luz brilhante do dia. Então, um dia, a princesa Marina, uma alegre jovem, decidiu fazer algo a respeito. Ela implorou a cada árvore para se estender até o céu para que a luz da lua pudesse atravessar entre elas. E as árvores lhe obedeceram todas as noites. Quando a escuridão enchia a floresta, as árvores agitavam seus galhos para que a lua pudesse irradiar e iluminar a floresta. Todas as criaturinhas da floresta ficaram encantadas com esse plano e já não tinham mais medo da noite. Então, gente, vamos ler as palavras novamente, né? Porque está escrito, leia estas palavras novamente. Vamos lá. Floresta, brilhante, sol, pálida, animais, lua, através, luz, céu, implorou, escuridão, galhos, irradiar, criaturinhas. Então, gente, foi isso. Eu espero que vocês tenham gostado dessa história. Então, tchau, tchau. Até o próximo vídeo.